aí vem Senna na reta, é o final da prova, Ayrton Senna na ponta dos dedos, Ayrton, Ayrton, Ayrton! Eu sabia! Senna deixa Berger passar! Brasil! Gerhard Berger vence! Ayrton Senna do Brasil, tricampeão mundial de Fórmula 1! Ele tira o pé na entrada da reta! Deixa o amigo Berger passar! É dia de festa para todo mundo! Berger conquista sua primeira vitória! Senna mostra como é feito um grande ídolo! Naquela época, todos nós brasileiros arrepiávamos e nos emocionávamos ao ver e escutar este tema seguido da vitória do nosso lendário herói das corridas de Fórmula 1. Dito isto, ele se sagrou um tricampeão mundial do esporte nos anos de 1988, 1990 e 1991. No entanto, apesar de importantíssimos, seus títulos mundiais não eram os responsáveis por segurar uma nação inteira à frente da TV nas manhãs de domingo. O que nos mantinha ficcionados à tela era o espetáculo que o nosso herói nos proporcionava diante da esmagadora maioria de pilotos europeus, bem como seu patriotismo ao expor a bandeira nacional brasileira durante suas vitórias. Isso sem contar que era um imenso orgulho ver o nosso pavilhão nacional alcançar o lugar mais alto no pódio. Portanto, quem é, sua vida, carreira e os feitos que fizera antes de partir é o que veremos. Então hoje apresentamos Ayrton Senna do Brasil, uma lenda, um mito, o homem que devolveu o sentimento patriótico e aqueceu os corações dos brasileiros durante as corridas de Fórmula 1. Olá, Eduardo na voz e sejam todos bem-vindos ao canal Olha Isso. Ayrton Senna da Silva, assim como seu nome popular, o mesmo era popularmente e carinhosamente chamado de Ayrton Senna do Brasil. Já dá para se ter uma ideia do quão importante o mesmo fora para o nosso país. Creio eu que só o Pelé se comparava com ele em se tratando de importância na área esportiva e que levou o nome do Brasil a patamares mais altos. Comentem aí. É verdade. Família, Ayrton Senna nasceu em São Paulo no dia 21 de março de 1960 e desde muito menino já mostrava aos seus pais seus dons como piloto. Então, desde seus 4 anos de idade, seus pais, juntamente com seu tio, deram um jeito de inseri-lo nas corridas de kart, pois o pequeno levava jeito para a coisa. Os anos foram passando, e o que era apenas uma brincadeira foi escalando, vindo a se tornar uma coisa séria. E aos 13 anos de idade, Senna já participava de competições de kart, onde se saía muito bem vencendo diversas corridas. Quando se encontrava já com 21 anos de idade, ele trabalhava na empresa do pai, e após receber uma ligação, sua vida mudaria para sempre. Daquele telefonema em diante, ele sairia de um simples corredor de kart a herói nacional anos depois. Então ele embarcou para a Inglaterra para competir na Fórmula 2000. A oferta não era muito boa, mas Senna precisava voltar a competir. É família, ele estava parado aqui no Brasil devido a dificuldades, chegando até a cogitar uma desistência da carreira de piloto. Falando sério? O apoio de seus pais, Milton e Neide Senna, nesse período difícil de decisões e incertezas, foi primordial para a carreira de Ayrton Senna. Enfim, na Fórmula 2000, Senna venceu 13 das 15 corridas que participara, se sagrando novamente um campeão. Com isso, já sendo campeão na Fórmula 1600 e na Fórmula 2000, Senna partiu para a Fórmula 3, considerada na época como a porta de entrada para a tão sonhada e almejada Fórmula 1, a maior competição do automobilismo mundial, onde só havia os melhores.
A primeira corrida vencida por ele na Fórmula 3 ocorreu em 1982. Senna venceu a prova, ao qual também fora o pole position, surgindo-se assim os primeiros patrocinadores. É um gênio! Passado-se o tempo, em 1983, após ganhar diversas corridas daquela temporada, Senna se tornou campeão na Fórmula 3. E como já era de se esperar, seus feitos naquele ano não foram poucos, chamando a atenção das equipes de Fórmula 1. Em outras palavras, os holofotes estavam todos voltados para Ayrton Senna. Então, ainda naquele ano e antes da conquista do campeonato da Fórmula 3, Senna foi convidado a ser piloto de testes da Williams, equipe esta que seria sua última, e também testar o carro da McLaren, ou seja, Senna já estava com um pé na Fórmula 1. Ele tentou contrato com diversas equipes da época, mas por ser um piloto jovem e novato, Senna só conseguiu contrato com a pequena equipe Toleman. Era isso ou se aposentar da Fórmula 1 ou do automobilismo. Ih, rapaz. Dito isto, em 1984, no dia 25 de março, Ayrton Senna estreou na Fórmula 1, justamente no GP do Brasil. Infelizmente, ele abandonou na oitava volta por falha no motor. Problemas mecânicos à parte, enfim, vieram várias vitórias pela equipe, considerando-o como o rei de Mônaco naquela temporada, conquistando 6 vitórias em 10 corridas no autódromo. Depois disso, ele passou pela Lotus, obteve várias vitórias e em 1988, Senna assina com a McLaren, onde correra ao lado do seu maior rival da época, o francês Alain Prost. Foi daí em diante que nascera o herói nacional e o orgulho de ser brasileiro, visto que anos antes o Brasil passava por diversas dificuldades sociopolítico-econômicas. É importantíssimo e imprescindível ressaltar que a rivalidade entre Senna e Prost fez aumentar a audiência da Fórmula 1 aqui no Brasil. É verdade. Família, Senna foi o melhor piloto de chuva naquela época. Haviam corridas que ele saía do quinto lugar para o primeiro em 3 ou 4 voltas. Fantástico e surreal, mesmo para os padrões de hoje. O maluco é brabo. Eu me recordo de uma corrida em que Senna saiu do último lugar para o primeiro. Teve uma vez que ele ganhou uma corrida correndo só com a terceira ou quarta marcha do carro. Não me recordo bem. Vale lembrar que naquele tempo o câmbio dos carros era de manopla e não de aletas no volante como hoje em dia, ou seja, era bem mais difícil de se guiar. Em outras palavras, Ayrton Senna era um piloto diferenciado. Enfim, fato é que sua última equipe foi a Williams, ao qual ele ganhou diversas corridas e se sagrou campeão mundial pela equipe. Mas infelizmente no dia 1 de maio de 1994, o pior acontece. Uma quebra na barra de direção fez Senna perder o controle, se chocando a 300 km por hora numa mureta de proteção na curva Tamburello do circuito de Imola. Naquele momento, o Brasil ficará órfão do seu melhor piloto, considerado também como o melhor piloto da Fórmula 1 mundial. Ali, naquele domingo fatídico, foi o fim da lenda, do mito e da brilhante carreira de Senna. Vale lembrar que no sábado, a curva já teria ceifado a vida do piloto austríaco Roland Ratzenberg, e Rubinho Barrichello também sofreram um acidente ali próximo. E como já era de se esperar, na época Senna estava abalado e não queria correr, pois a pista não era segura. Porém, seu contrato o obrigava, levando-o a acontecer o pior. Portanto, fica aqui esta singela homenagem para ele. Ayrton Senna, valeu!